O Ministério dos Recursos Minerais e Energia, Merrem, manifesta sua preocupação com o fraco contributo da mineração artesanal para os cofres do Estado, devido à persistência da ilegalidade e informalidade no setor. A preocupação foi expressa na província de Maputo pelo secretário permanente do MEREM, Teodoro Valles, durante a abertura do workshop regional sobre exploração mineira artesanal e de pequena escala para a região austral da África. Evento que junta 45 participantes oriundos dos países da região e representantes dos serviços geológicos nacionais. Para reverter a situação, o Miremo está a desenvolver ações que visam mitigar impactos negativos da mineração artesanal, de pequena escala, nomeadamente a realização do censo de mineradores artesanais, com o objetivo de recolher dados estatísticos sobre a atividade no país, bem como o um mapeamento de rotas de contrabando de minerais. Para acabar com o tráfico.